Bem, pessoal, muito bem, muito bem, muito bem. Sejam todos muito bem-vindos a mais uma live aqui pelo nosso canal TEMETAS. Metas. Deixa eu só ver se está tudo rodando perfeitamente, porque estamos ao vivo para mais essa live neste domingão, dia 29 de janeiro de 2023. E aí, tudo bem com vocês? Peço feedback de vocês agora sim para a gente começar, para a gente começar aqui a nossa live, tudo rodando perfeitamente. Estão me ouvindo e me vendo perfeitamente, turma? Live ok? Comenta aí se está tudo ok. Comenta aí se vocês estão bem também, se está tudo certo para a gente começar a nossa live agora. E aí, tudo certo? Como passaram? vim para cima uma mensagem da Isolete. Foi Isolete? Não, não foi? A Edna mandando boa noite, Lucas e a todos, né? Depois de 30 dias de férias, estou de volta. Para quem não acompanhou também, eu tirei aí alguns dias, né? O Edna, eu tirei alguns dias aí de férias. Domingo passado eu tentei fazer live com vocês, mas não deu certo. Não deu certo. Eu não aguentei. É, semana passada eu não aguentei. Mas hoje voltamos. Fizemos aí uma live, a primeira live do ano, que inclusive foi ali após ali todo aquele barulho que aconteceu em Brasília. E hoje estamos praticamente aqui começando o ano, começando aí com o visão semanal. Direto aí, agora vamos embora aí para o ano de 2023, fechado? Bom, vocês confirmando aí que tá tudo rodando perfeitamente, maravilha, pessoal. Ó, deixa, deixa, eu, deixa eu rapidamente aqui me apresentar, tá? Tem uma turma, uma galera nova que se inscreveu aqui no canal, começou a seguir a gente. Aí que vieram através do vídeo da IRB, tá? Então, se você veio através do vídeo da IRB, veio através do vídeo da OI, nós conseguimos e conquistamos, entregamos bons conteúdos no mês de janeiro, em especial quando eu tirei férias, eu consegui programar vídeos para vocês, entregamos e agradamos aí um bom público. Então, aí sejam todos bem-vindos aí, essas pessoas que chegaram novas aqui para acompanhar o nosso trabalho. Eu me chamo Lucas Pena. Falo em nome aqui do Tenha Metas. Tenha Metas que é muito mais do que um canal no YouTube. Nós temos o nosso site hoje, tenha tenhametas.com.br que hoje você consegue ter acesso ali a informações do mercado financeiro, mercado de trabalho, a informações ligado... A acompanhamento de ações, você consegue acompanhar a nossa série de entrevista que a gente chama de O Condado, que é a nossa série especial. Você tem acesso à nossa agenda, tenha metas, que é a nossa agenda econômica, que lá a gente divide em três pilares que eu faço todo domingo, é de hoje, está pronto, eu já vou levantar aqui agora e comentar com vocês um pouco mais. Enfim, então sejam todos muito bem-vindos. E segue a gente aí nas redes, né? Tanto no Instagram, no Twitter, no Telegram. Segue a gente em todas as redes pesquisas e PTMS. Até no TikTok, nós somos o TikTok, tá? E fico feliz demais de você estar aqui acompanhando a gente. Irbi, que eu não vou começar com o Irbi, tá? Mas nós vamos comentar sobre IRB. Fechado? Fiquem calmos, nós vamos falar de Irbi lá na frente, eu vou até falar desse momento de especulação, Lelis Blanc, Oi, Irbe, Americanas, todo esse movimento que a gente tem dessas ações, mas antes, pessoal, eu tô vendo aí que já tem mensagens chegando e pedindo pra gente olhar Magazine Luiza, pedindo pra gente olhar CVC, calma, tá? Vamos lembrar? Como que a gente faz o Visão Semanal, tá bom? Então, visão semanal, eu faço aquele filtro do mercado, então eu separei alguns destaques. Na descrição você consegue acompanhar quais são as teses que eu vou trazer aqui para vocês hoje, quais são esses setores que nós vamos discutir. Eu trago esses setores, vou falar também com vocês um pouco mais sobre a agenda TM, então os destaques para a gente acompanhar essa semana que pode trazer volatilidade para o nosso mercado. E aí a terceira parte a gente abre ali para a gente bater um papo. Fechado? Maravilha, combinado? Então podem mandando mensagem, pedem IRB, pedem Magalu, pedem CVC, manda mensagem aí, tá bom? Que aí depois a gente troca, a gente bate um papo. Vou interagindo. Claro, eu sempre peço, reforço o like, porque é muito importante para a gente o like, o compartilhamento, a inscrição, tá? Eu sei que, eu sei porque o YouTube mostra, tá? 50% da galera que acompanha os nossos conteúdos não estão inscritos, irmão. Então verifica se você tá inscrito ou inscrita e se inscreva para não perder nenhum dos nossos conteúdos. Vamos lá? Deixa eu compartilhar a tela com vocês, Pera aí, aí. Deixa eu compartilhar a tela com vocês, porque a gente vai começar com o Ibovespa, tá? Antes de mais nada, eu não falei boa noite pra vocês, né, pô? Fala Fábio, boa noite Fábio, boa noite o André, boa noite André Luiz, André Castro, Leonardo, Edna, Guilherme, que mandou essa bela mensagem. Calma, calma Guilherme, novidades estão por vir, tá? Novidades estão por vir, fechou irmão? Paciência, tá? Agradeço a todos aí que tiveram paciência nesse ano de 2022, 2023 vai ser espetacular. Anota e me cobra no final do ano, tá? Fala André Castro ali, já falei boa noite lá pra cima. O Fábio, Judomar, André Luiz, né, o terceiro André que eu falo boa noite aqui também. Tamo junto, Willi, Luciana, Rafael. Obrigado a todos aí que estão mandando mensagem pra gente. Aurélio, Paulo, Jonathan, Alexandro, Carlene, Davi, Edna, vídeos da Bíblia que é o Rômulo. Vambora, vambora, vambora que tem bastante coisa pra gente discutir. Turma, vamos lá. Bom. Vespa fecha aí na sexta-feira com queda de 1.6, tá? O Visão Semanal, é claro, a gente não tem objetivo aqui de estudar o um movimento só da sexta-feira, né? Mas, trazer o um norte. Vamos lembrar que nós não fizemos, não fizemos o Visão Semanal da semana passada, tá? No domingo. Porém... Estávamos ao vivo na terça. Na terça-feira, nós fizemos o fechamento de mercado e nós conseguimos acompanhar toda a movimentação do mercado juntos. Lembram disso? E a gente comentava sobre o candle interessante que o mercado estava se formando na terça-feira. O candle relevante, o candle interessante. A gente esperava que um rompimento. O rompimento veio na quarta, na quinta, deixou o candlezinho de dúvida. Voltou a fazer o movimento, voltando para a média móvel de 8. Lucas. Isso aqui é um rompimento falso. Se você considera um rompimento falso dessa região de preço que você marcou, tem uma, muita calma, tá? Eu considero que nós voltamos para testar. Vou falar, Fabiano? Falo sim da Petrobras, tá? Vou falar da Petro, vou falar da SUSB. Ah, seja bem-vindo, Fabiano. Obrigado, tá? Sou novo aqui, minha primeira vez. Obrigado, tá? Seja bem-vindo. Então, nós temos o Ibovespa retornando para brigar com a média móvel de 8. E vamos também destacar pela simplesmente, tá, turma? Pela aí, pela regra, e, e vamos pela teoria, né? Pô, o candle que fez o rompimento, vou marcar a mínima desse candle de rompimento. Olha que o candle de rompimento, a mínima dele não foi rompido, tá? Então, por isso que eu não considero aí um rompimento falso. Nesta região dos 113 mil pontos. Então eu considero que o Bovespa volta para a média móvel de 8, tá? para testar, para fazer esse movimento de correção, ainda dentro desta perna de alta, ainda dentro desse movimento de alta recente, tá? ainda dentro desse movimento de alta. E veja, né? E veja que até a média móvel de 20 períodos ela foi testada recentemente. Na última correção que o Bovespa. Fez, ele voltou para testar, a média móvel de 8%. Então, tudo bem se para amanhã, terça-feira, nos próximos dias, caindo um pouco mais até a média móvel de 20%, para depois deixar um quinto comprador e continuar o movimento. Então, turma, o rompimento desse 113%, esta leve movimentação de alta, essa leve perna de alta, segue, na minha visão, na minha opinião, ainda rumo aos 118 mil pontos. Então, eu já respondo, já começo a live respondendo o que está na capa. E aí, o bom humor de Bovespa deve continuar? Por enquanto, turma, por enquanto, tudo que a gente tem pela análise técnica até aqui, dessa semana, né, dessas últimas semanas, sim, o bom humor... Deve continuar, tá? Mesmo com esse candle, tá? Mesmo com esse candle de correção que chama a atenção, feito na sexta-feira, tá bom? Então eu sigo com o Ibovespa, olhando o Ibovespa para cima. Fechado? Lucas, será a votação do Senado essa semana? Pode corrigir um pouco mais. Edna, daqui a pouquinho a gente fala da agenda, tá bom? Tem muita coisa. Mas muita coisa. Mas muita coisa para essa semana tá, eu tô com a minha, tô com o meu, meu rascunho aqui, eu tive que cortar bastante coisinha. Tá tudo aqui a listinha aqui, ó, turma. Mas daqui a pouquinho a gente fala um pouco mais sobre a agenda econômica, tá? Não precisa dar pause no vídeo. E daqui a pouco a gente vai discutir, a gente vai falar um pouco mais da agenda econômica para essa semana, tá? Então, para mim o Ibovespa segue sendo alta mesmo com esse candle da sexta-feira. Agora. Agora, que esta região de preço, ela é uma região de preço tensa, uma região de preço firme. Lucas, e se a gente perder a média móvel de 20? O que você espera para o Ibovespa? Sendo, pessoal, mais pessimista com o Ibovespa, se perdemos a média móvel de 20 períodos, o Ibovespa abre espaço para retornar para aquela região de preço que antigamente a gente chamava ali aquela região tensa, né de suporte, de resistência, 107, 108 mil pontos. Para testá-la novamente como suporte, tá? Então eu vejo este movimento para o Ibovespa, tá? Em pé, né? A gente pode até é, trazer essa região também. Olha lá que nós estamos saímos dessa região curta aqui de topo, estamos testando essa região de cima, porque isso tudo demonstra um mercado mais amarrado. Veja quando a gente vem para o Ibovespa mensal, tá? Que essa semana a gente fecha o primeiro mês do ano de 2023, e Bovespa vai caminhando para fechar o ano no positivo, tá? Perdão, fechar o ano não, fechar o mês no positivo. Veja que a gente tem o Ibovespa praticamente de lado, dentro aí, ó, desde o começo de 2021. Bate nessa região de preço, né? Praticamente ali a máxima. Olha como é que a gente tem uma região de topo forte marcando como máxima lá atrás, antes da pandemia máxima começo de 2020, tá? Que foi essa região dos 120, 118, 119 mil pontos, tá? Primeiro topo, depois você tem segunda marcação de topo ou rompimento falso pelo gráfico mensal, tá? Volta para baixo, aí você tem mais dois toques, um, dois nessa região de preço, tá? Então veja que no gráfico mensal nós estamos brigando por esse movimento e Ibovespa praticamente de forma lá realizado então por isso que quando a gente vem para o gráfico diário, existe esse monte de região de suporte de resistência, né? Existe esse monte de região. Se você for sair marcando, né? Ó, aqui é um, né? aqui é outro, como eu marquei, ó, aqui é outro, região de preço. Isso tudo aqui mais curtinho. Aqui é outro, tá? Então todas essas regiões de preço são regiões de preço. Tensas são regiões de preço. Ah, aqui é outro: são regiões de preço de objetivo. Que o Bovespa pode bater, e se segurar, pode bater e se segurar tanto como suporte como resistência. E se vier o rompimento, seja para cima, seja para baixo, pode voltar para realizar o que a gente chama de pullback. Fechado? Dólar também está empaçocado. Na teoria, eu acabei desenhando esse canal de baixa aqui para o dólar, tá? Pegando esses últimos topos e fundos, tá? Mas se a gente vem para um gráfico semanal, a gente também tem uma marcação de fundo um pouquinho mais para baixo nessa região de R$ 4,97, que são marcações lá do, do primeiro, né? Primeiro semestre ali de 2022, tá bom? E o dólar vem desenhando aí, né? Pelo menos esses topos e de fundos descendentes pelo gráfico semanal. Até que no gráfico diário, eu tinha uma marcação mais lateralizada, né? Para uh, para o dólar. Né? É que ultimamente ele vem desenhando esses topos e de fundos descendentes, né? Aqui, ó. Eram esses pontos, né? Ó, eram esses pontos, ó. Tá vendo? Mas também, claro, que faz todo sentido a gente traçar essa região aí e desenhar esse canal de baixa para o dólar, tá? É. Antes de falar de mercado americano, antes de falar de mercado americano, tem um outro setor que chama muita atenção do mercado, que eu vi que foi destaque demais enquanto eu estava salgando bumbum em Recife, em Maceió, que foram aí as criptomoedas, tá? Enquanto eu estava de férias, meu pai amado, né? Olha esse movimento das criptomoedas, pessoal. Alguém pegou esse movimento? Quem estava de olho nas criptomoedas? Quem viu também esse movimento, né? Eu vi porque eu tava lá, eu vi o pessoal postando, né? Eu tentava dar uma escondida ali, minha namorada olhava de lado ali, eu, eu pegava e dava uma passadinha ali para ver o que, que o pessoal tava falando do mercado, né? Quem acompanhou esse movimento do mercado? Quem acompanhou esse movimento das criptomoedas? Comentei, Tomar. Like pago, 33. Obrigado, Luiz. Boa noite, Karina. Carolina, perdão. Carolina conosco também. Peraí, peraí, André. Lopes Brasil, Gafisa, Tepis. Se puder, fala do dólar também. Bom, o nós falamos, depois eu falo desses ativos então, tá? Depois eu falo desses ativos. Todos dentro de especulação, pode ser? Todos dentro de especulação, tá, pessoal? Ah, todos dentro de especulação. Ó, o Romulo tava de olho nas criptomoedas, tá? No caso aqui, tá, pessoal? Eu tô olhando pela plataforma TradingView. Eu tô olhando a Ethereum, tá? Mas dá pra gente. Olhar também o próprio Bitcoin, tá? Cadê você? Aqui. E o que me chama a atenção é o belíssimo movimento de alta, correções sendo feitas para as médias móveis, tá? No caso, aqui é média móvel de 8, e recentemente o um movimento o Comprador feito nessa última, é, nesse último sábado, tá? Então hoje já, já negociou o mercado do domingo, Candlezinho de dúvida. Isso aqui pode abrir espaço para continuidade desse movimento de alta. Mas veja que o Bitcoin. Vem para testar aí uma região também importante para testar como resistência, como topo anterior, tá? Como topo anterior. Então eu ficaria atento a essa movimentação do Bitcoin nesta região de preço. E, claro, pô, Lucas, eu não consigo negociar ainda a criptomoeda. Eu fico. Enfim, eu ainda não negocio criptomoeda. Como que eu posso? O que eu posso olhar? Né? Eu destaquei aqui também o José do Carmo, eu destaquei para vocês aqui para a gente comentar sobre a Hash 11, que é aí uma ETF de criptomoedas que me chamou a atenção, onde ela faz a correção para média móvel de oito períodos, tá? faz o zigue ascendente conforme as criptomoedas vêm construindo também e pode abrir espaço até para buscar essa região de objetivo um pouquinho mais acima. E veja, né, que quando a gente pega pela análise técnica, o que me chama a atenção aqui é. Que a gente tem, um, o gap de baixa, tá? Dois, a, a região de topo duplo aqui para brigar. É tudo todos esses pontos, né? Olha lá, tá? E três, seria o objetivo para fechar o movimento da perna, como objetivo, tá? Olha só, né? Que curioso. Então, me chamou a atenção a Rax11. Claro, essa ETF, ela negocia no horário da B3, então ela só abre amanhã às 10 horas da manhã, enquanto as criptomoedas negociam o horário normal. Então possivelmente, tá? Possivelmente amanhã, ou né, quando o Bitcoin, quando o Ethereum se movimenta se movimenta de maneira forte, ela costuma aí abrir com gap de alta ou gap de baixa, tá? Então se atentem a isso, tá? Então a Rationales me chamou a atenção. Tem uma margem, tem um espaço para andar. É um ativo que não tem tanta liquidez, tá? O book de oferta aqui tá fechado, volume financeiro médio negociado também é 8 milhões, tá? Mas, para quem não consegue operar criptomoeda ou Ethereum, eu ficaria de olho aí, tanto Bitcoin ou qualquer outra criptomoeda, eu ficaria de olho na hash 11, que é aí uma ETF que se expõe às criptomoedas. Turma, antes de olhar o mercado americano, tá? rapidamente a gente passar pelo mercado americano para trazer para vocês aqui, na minha opinião, os destaques da nossa bolsa, tá? Eu vou trazer rapidamente a agenda econômica. Por quê? Eu vou pedir aí para vocês, ó, para vocês acessarem, não agora, depois, porque senão não vocês vão sair, vocês vão sair daqui da live. Eu quero vocês aqui conosco na live, tá? Depois acessem aí, ó, www tenhametas.com.br, tá? Por quê? Por que é importante acessar o Tenha Metas, Lucas? Porque aqui no Tenha Metas, assina de maneira gratuita a newsletter. Assina a newsletter. Por quê? Aqui na newsletter, você vai receber de forma gratuita a nossa agenda econômica Tenha Metas. E o que tem na agenda econômica Tenha Metas para essa semana? Tem muita coisa, pessoal. Tem muita coisa. Tem decisão de juros, pelo menos em quatro lugares, em quatro lugares muito importante que eu considero, tá? Então eu vou trazer para vocês, ó. Primeiro, Brasil tem Copom quarta-feira. Quarta-feira também tem Fonc. Quinta-feira tem decisão de juros, Banco Central da Zona do Euro, tá? Europa. Banco Central também da Inglaterra decide juros também na quinta-feira, tá? Então essa semana tem decisão de juros em quatro lugares, quatro decisões importantes. Tá? Temos PMI pelo mundo todo: China, Japão, Hong Kong, Europa, Brasil. Tem produção industrial no Brasil, tem muitos indicadores. Eu vou trazer tudo isso para vocês. A Agenda TM, eu faço de forma gratuita para vocês. Eu demoro, eu faço um trabalho, eu faço um filtro todo domingão e disponibilizo isso para vocês de forma gratuita, mas você precisa. Fazer o seu cadastro para receber de forma gratuita pelo e-mail, tá? Eu divido em três partes: indicadores econômicos, agenda política. Então, eu já vi que lá para cima alguém falou ali, sim, para essa semana, eu não achei tanta coisa, tá? Falando, mas tem aí sim algo muito importante na agenda política, pessoal: tem votação para ir presidente do Senado, tá? Então, como será que o mercado vai se comportar? Vamos acompanhar, vamos ficar esperto. Vou falar de home, Guilherme. Vou falar de home dentro do setor de manufatura. Fechou? Terceiro ponto, dentro aí do destaque da agenda, que é a agenda corporativa, tá? Então aqui da agenda corporativa, eu trago para essa semana o destaque acaba ficando temporada de balanço. Temporada de balanço no mercado americano, nós temos Apple, temos as Big Techs começando aí a trazer os seus números. Fechado? Então Assina aí de forma gratuita de novo, tá pessoal? Só clicar, fazer o seu cadastro para receber no seu e-mail, tá? Antes a gente disponibilizava de forma gratuita até dentro ali do, do Telegram e tudo mais, não vamos mais fazer isso, tá? Precisa assinar para receber ali dentro do e-mail bonitinho, para ficar algo bonitinho. Fechou? Maravilha? Antes a gente disponibilizava dentro do grupo do Telegram e também dentro do WhatsApp, tá? Mas não vamos mais fazer isso, tá? Vai ficar somente dentro aí. Do site do Tenha Metas. Então clica aqui, faça o seu cadastro para receber agenda aí. Agenda a uh, Tenha Metas, fechou? Agenda econômica Tenha meta E também depois explora o site, tá? Que tem bastante coisa aqui para vocês, tá? Fica aí o portal do trader e também do investidor com bastante coisa para vocês, pessoal. Vamos lá, que, nossa senhora, eu nem comecei a falar de papéis, já estamos com quase meia hora de live. Se tratando de mercado americano, chama a atenção. Também o um mercado mais amarrado, a gente consegue observar dentro dessa movimentação mais lateralizada, né? Deixa eu remover aqui esses desenhos, né? Para a gente não ficar engessado. Veja o que era fundo lá atrás, eu olhando o índice Nasdaq que agora tá, o que era fundo lá atrás, vira resistência 1 2 3, vai brigando agora, tá? Tivemos uma belíssima perna de alta para essa semana, vai brigando agora. Vamos ver como Nasdaq vai se comportar nessa região de preço. S&P também vem brigar por essa região de preço, tá? Onde foi topo lá atrás e nós temos aí Claro, toda essa questão de temporada de balanço com FONC, com payroll para essa semana, tudo isso pode dar uma agitada, trazer volatilidade para o mercado americano. E claro, tudo o que acontece lá pinga para cá, tudo o que acontece aqui não pinga para lá. Então vamos ficar atento, vamos ficar de olho e montar aí as operações. Fechado? Vamos lá? Eu vi que muita gente pediu aí Magalu, né? Pelo menos uns quatro, umas quatro, cinco pessoas pediu aí Magalu. Todo mundo curte você, Lucão, né? Tanto. Como é que é? Peraí, peraí, peraí. André mandou, né? Todo mundo curte você, Lucão. Tanto investidor como especulador. Ou até quem tá começando, vem aqui. Top demais. Obrigado, André. Tamo junto. Importante, tá, pessoal? O apoio de vocês com like, com compartilhamento, com mensagem. Quem já deu like, manda aí. Já dei like, like dado, tá? Para reforçar ainda mais a nossa live, tá bom? Fabiano, a gente já vai falar da Petrobras, tá? Já vai falar da Petrobras. A gente segue um cronograma aqui, tá, pessoal? Eu vou falar. Ó, tá na descrição, mas eu vou passar para vocês rapidamente, tá? Cronograma. Consumo, financeiro, imobiliário, manufatura, infraestrutura, especulação, petróleo. E aí a gente fala de minério, tá? Então aguenta aí que eu já vou chegar na Petrobras. Fechado? Para eu trazer para vocês todos os raciocínios. Setor de consumo. Vamos lembrar que o setor de consumo ele é bem amplo. Tá? E para mim, o setor de shopping center Tem aquela dúvida E aí, está dentro do setor imobiliário ou dentro de consumo? No caso, eu vou colocar para a live de hoje Aí dentro do setor de consumo Opa Então, All Soul 3 me chamou a atenção Já foi um papel que nós discutimos Na terça-feira, quando eu fiz a live com vocês De fechamento tá E pessoal, possivelmente amanhã eu Estarei ao vivo com vocês no fechamento tá Quem topar Não precisa pedir, precisa pedir desculpa não, Fabiano Tamo junto você tá chegando agora, está aprendendo, tamo junto, irmão. Tamo junto, tamo junto. Fica, fica tranquilo, fica tranquilo. Tá? Amanhã a gente se vê também na live de fechamento, tá? Amanhã possivelmente eu vou estar tá aqui com vocês, fazer de tudo aí para estar tá com vocês para a gente fazer o fechamento amanhã. Combinado? Então, ó, Alsol 3, tá? Então é um papel que já chamou nossa atenção na terça-feira. Já destacamos ela para a semana. Ainda não veio o rompimento, por isso ela segue dentro da nossa lista tá? Vai aqui numa região de preço, vai brigando por essa região de preço. Eu gosto desse tipo de movimento quando você tem perna de alta, correção lateralizada nas médias, espera as médias chegar, né? Veja que o ativo, ele tem um belíssimo movimento de alta. Você tem o um distanciamento das médias, né? Olha como é que ele estica em direção, né? Distancia das médias, começa a ficar de lado para as médias chegar a partir do momento que vem o rompimento dessa região de preço, pode ser o nosso ponto de entrada, e ainda mais quando a gente tem uma belíssima perna de queda para cá, para corrigir para cá, tá? Então, destaco, alço o primeiro papel para a gente. Segundo papel, Anima 3, também mesma visão, né, praticamente, tá? Rompimento de uma região de preço, vai corrigindo de forma lateralizada, também tem ali um belíssimo movimento de queda, podendo ser aí ponto de correção. Só lembrando, né, pessoal? É importante eu destacar, só lembrando que o Té Metas ele não, ele não está aqui fazendo nenhuma recomendação. Estou trazendo para vocês o que me chamou a atenção, os principais ativos que me chamaram a atenção, seguindo aí alguns conceitos da análise técnica. E para você tomar qualquer decisão na Bolsa de Valores, tem que ser alinhado à sua estratégia, tem que ser alinhado ao seu perfil de investidor, tem que ser alinhado à sua carteira de investimento. Combinado? Fechou? Maravilha? Não adianta chorar depois. Ai, ah, Lucas, eu assisti o vídeo do ciclano do Beltrano que comprou um milhão de IRB. Eu comprei também e hoje... Eu não tenho nada. Quem toma a decisão é você. Quem aperta tchic, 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 no final das contas é você. Não adianta, tá? Então deixo aqui muito bem claro que a gente faz de tudo para auxiliar. Utilize todo o material do Temeta. A gente tem mais de 3 mil vídeos aqui no YouTube para vocês. Utilize, gente. Explore a gente. Manda mensagem. Na é à toa que eu estou aqui domingo nove e meia da noite. Manda mensagem para a gente. Utilize a gente mesmo, tá? Olha quanto vídeo que você tem aqui, tá? Tem aí, a gente tá aí com o condado, trazendo especialistas do mercado financeiro pra gente bater um papo, tá bom? Pra você ter essa base, utilize todo esse material como um filtro para você montar suas estratégias, montar o seu eu investidor, o seu eu trader, o seu eu especulador, pra tomar as melhores decisões da bolsa. Fechado? Maravilha? Então vamos embora. Tá? E tu, tomar cuidado com esse efeito manada, tá? Ânima é outro papel que me chama atenção. Rompimento também seria interessante nessa região de preço. Terceiro papel dentro do setor de consumo, arezo. Então, Vamos ver, né? Setor de consumo, que até agora eu falei: shopping, educacional e agora consumo, né? Mais detalhado aí, subsetor, calçado, tá? É, ou, né, enfim, vestuário, sei lá, arezo também é bem diversificada nesse subsetor. Tá? então faz a correção também para a média móvel de 8, a média móvel de 20, tem um espaço aqui, na minha opinião, para fazer de recuperação do movimento para trás, fez aí um fundo duplo, pode abrir espaço para correção, então veja, todos esses ativos, nós estamos praticamente de olho no que caiu, podendo ser ponto de correção para um movimento aí, para buscar esta região de preço aí é, marcado, né? que a gente pode marcar a região de preço, que nós tocamos anteriormente, tá? No caso Areso, outra região de bipolaridade, foi fundo lá atrás, podendo ser objetivo para mais um aí ponto, tá? A sair é diferente, né? Aí já é um rompimento da máxima histórica esse ativo. Outro papel que nós destacamos na terça-feira, eu acabei utilizando aqui a projeção de Fibonacci. O ativo já fez a entrada na terça-feira, corrigiu quarta, quinta e sexta, e a gente segue acompanhando, tá? Vem fazendo a correção, também gosta desse tipo de correção. Espera as médias móveis encostarem no preço. Outro o comprador, continuidade do movimento, faz o pullback após rompimento também de região de resistência. tá? Olha só, né? E topo histórico, né, Turma? Para quem não sabe aqui, topo histórico. que eu coloquei o gráfico anual, fica difícil, né? Mas gráfico semanal, gráfico mensal, topo histórico, rompimento, topo histórico. Olha o gráfico mensal dela. Bonito demais a sair. Bonito demais aqui o gráfico da açaí. Um movimento interessantíssimo aqui para a gente acompanhar, tá bom? Mais um, faz tempo que eu não falo dela, faz tempo que eu não falo dela, tá aí, Natura, tá pessoal? Natura também, né? Olhando para trás, pontos para correção, pontos para ir buscar, para testar. Nós temos um vazio aqui, um quadrante para ir buscar, então é nesse ponto que eu estou de olho, que eu estou buscando oportunidade. Claro, a açaí, rompimento da máxima. E embora as outras três, como eu comentei, temos espaço ali para correção. Mais algum papel do setor de consumo, pessoal? Mais algum papel que vocês querem do setor de consumo? Vou falar dela que vocês pediram, né? Magalu, lá para cima. Vamos fazer assim que a gente já vai adiantando. Pode ser, vocês vão interagindo comigo, vão mandando aí os papéis do setor de consumo que a gente vai bater um papo. Cara, uma tá? Para quem pediu uma galu. Aqui fica aquele papel, tá? Vamos lá. Todos esses ativos que eu trouxe para vocês, qual é o objetivo, né? Qual é o objetivo do visão semanal? Visão semanal, objetivo, análise técnica para carteira de swing trade. Tá? O que foco aqui não é para investimento para longo prazo, que eu não tô olhando o fundamento. Eu tô olhando o gráfico do ativo, tô olhando o movimento, tô olhando o preço, o movimento do preço dentro de um período de tempo que é o gráfico diário, que é o principal, né? Não é um position trade, é um gráfico diário. Então é, é, são os principais movimentos para essa semana. É o que olhar a essa semana. É o, são os destaques para essa semana. Quando a gente olha a Magalu, pessoal, eu gosto de todo movimento, toda tomada de decisão dentro do swing trade. Eu me pergunto qual é o risco, qual é o retorno desse ativo. Então vamos lá. Ah, Lucas, vale a pena entrar na Magalu? Tem um espaço para ela entrar ainda mais olhando o movimento? Ela pode continuar subindo? Pode, pessoal. Ela pode continuar subindo. Ela pode vir buscar esse topo anterior ainda e entregar mais 11% de alta. Só que aí, né? ela ela já andou. Ela já andou. Nossa Senhora, né? Uma belíssima, tem uma belíssima perna de alta que ela acabou realizando. Ela já fez a correção, já deixou um ponto de entrada para quem estava fora, ó. Eu poderia muito bem, opa, depois dessa belíssima esticada, comprar ela aqui e o rompimento da máxima. Ai, Lucas, mas é fácil falar agora que o papel andou. Não, mas pela análise técnica seria isso. Ó. Ou simplesmente aqui também, ó. Eu compraria o ativo se viesse o rompimento desse topo anterior, ó. Se vier o rompimento desse topo anterior, pode gerar uma nova entrada. Agora, a questão é: e aí onde vai ficar o objetivo? Porque agora ela começa a chegar dentro de uma região de objetivo. Então, eu vou comprar um ativo agora, sendo que ela já andou 95% do que ela podia andar. Eu não estou falando, ah, ela pode sim romper isso aqui e embora. Pode ir, mas ela está chegando dentro de uma região tensa. Então, eu prefiro olhar Magalu, ver essa região dos R$ 5,00, esperar ela bater nessa região de preço, segurar essa região de preço e aqui gerar uma nova oportunidade. Aí ah, eu entro no ativo. Aí ah, eu entro no ativo. Enquanto isso, pô, acabei de falar, ó. Né? Não, eu não, vou, não vou nem pegar. Vou pegar a própria Natura, ó. A Natura pode me entregar uma oportunidade essa semana. Ó. Olha que quendo bonito. Amanhã, se ela deixar um quendo interessante aqui, ela pode me dar uma entrada. Né? Então eu vou deixar. E pode me entregar um retorno também. Opa! Estão, estão me ouvindo? Travou? Ou é, o, ou é o mouse? É o mouse. É o mouse. Acho que vocês estão me ouvindo. Ó. Olha, ó. Pode me entregar 12%. Tá vendo? Magalu pode me entregar 11% também, né? Mas vamos voltar lá. E aqui qual que é o risco dela? Onde eu tenho que trabalhar com o risco? Na média move de 8? Pô, é um risco de 9. Né? Eu entrar aqui nela para ganhar. Eu entrar aqui nela para ganhar olha lá, a diferença 50 centavos. Arriscando 40 centavos. Ou hum, correção para média móvel de 20. Imagina, eu entrar para ganhar 50 centavos, arriscando 90 centavos. Eu ganhar um arriscando dois. Não faz sentido. Pega a natura. Se ela deixar um candle comprador amanhã, pô, eu entro no ativo. Eu vou considerar com rompimento, tá? Pô, eu entro no ativo para ganhar 1,70 arriscando 70. Vale muito mais. Olha o risco o retorno. Vale muito mais. Então, quando eu vejo a Magalu. Né? E eu pergunto, se você tivesse comprado ela aqui atrás, a R$3,90, o que, que você estaria fazendo nessa região de preço? Vou perguntar para vocês aí no chat, turma. Vamos lá, tem 78 pessoas aqui acompanhando a gente agora simultaneamente. Vamos lá, que que o vocês, que, que vocês fariam? Se você tivessem comprado aqui agora, as R$3,90, o que, que vocês fariam aqui nessa região de 5 reais? O que, que vocês fariam? Vocês comprariam, comprariam ou venderiam ela aqui? O que, que vocês fariam nessa região de preço? Nada, venda. É, comprar, é, comprar fica difícil comprar nessa região de preço. É, é isso, é venda, é nada, fica olhando. É isso mesmo. Ah, uma correção lateralizada para depois de um rompimento, aí sim pode ser interessante. Mas enquanto isso, a gente só observa. Isso aqui se tratando de Magalu, né? Porque Magalu, quando se teve todo o boom. Quando você teve o boom da Americanas, tá? já aproveitando e falando disso um pouco para vocês, tá? eu, eu guardei aqui para falar dela um pouco mais lá na frente, mas falar agora. tá? É, quando você teve o problema da Americanas, né? um ativo que, para mim, eu não especularia, hoje não, tá? eu não especularia, eu não investiria, eu não faria nada, eu só olharia, ficaria olhando esse ativo só. E também não trabalharia vendido, não, tá? Trabalhei, não, não trabalharia na venda, não. Porque aí, ó. Né? Ah, eu vou vender esse ativo, vou entrar na venda aí, ó 16%, 16,5% um dia. tá Eu também não, não, não trabalharia vendido, não. Tá? E se a gente pensar que na nossa teoria, dentro da nossa estratégia de swing Trade, uma correção para a média móvel de 8 é normal, ela tem mais 30% para corrigir para a média móvel de 8. Nossa, Lucas, então é uma oportunidade. Não é, porque. Ela pode acontecer esse movimento, mas é um ativo que está com. Ela, ela tá, tem todo um problema em cima dela que eu prefiro ficar fora. Eu prefiro não colocar dinheiro aqui dentro. O risco é muito alto de se colocar dinheiro aqui nas americanas. Nem para especulação. Vamos lembrar que a gente tem a estratégia da especulação. Eu prefiro só acompanhar aqui. As lojas americanas. Se eu fosse especular, eu não sei se minha namorada está assistindo a gente aqui, está aqui, amor, está aqui, Raiz. Minha namorada é a prova. Eu ia mandar mensagem até para o Jean, que é, que, é, que é também o, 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 o Jean Maynard, que é assessor aí da, da Witch Invest, que ele tem acesso à minha conta, pelo menos na XP ali. Eu ia comprar as ações da Americanas naquela sexta-feira, que ela caiu 90%, né? Que eu, eu, eu não levei nada para a praia. Só que eu pensei, eu falei, pô, pera lá, eu tô aqui, deixa, deixa eu descansar, né? Eu não vou fazer, eu não vou ficar tradeando aqui. É uma oportunidade? É, mas já já aparece outra oportunidade. Eu vou ficar aqui, eu vou ficar tranquilo, não vou fazer nada, não. Eu até comentei com a minha namorada, pô, fiquei com vontade de comprar americanos. Mas para quê? Para vender no dia seguinte. Porque tinha um movimento de especulação pro dia seguinte. Eu até comentei no grupo de alunos, né? Quando o ativo tava subindo, acho que uns 30%, que 40%, me perguntaram se era momento de comprar. Eu falei, não, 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 não. O que tinha para andar na especulação, na minha opinião, já andou. Não compra, não compra o ativo. Já foi, a especulação já foi. E de fato, o movimento depois caiu. Então, para mim, pessoal, para aproveitar um exemplo, uma tensão dessa americanas, já se for oportunidade. Eu não mexo mais com esse tipo de ativo. Então, para mim, uma visão de varejo, tá? uma visão de varejo, aconteceu o problema com americanas, investidores aproveitaram para especular as ações da Magalu, que ela vai ganhar terreno da Americanas e tudo mais, enfim, e jogaram esse ativo tudo o que andou para cima, tá? Sem falar que a própria Via também, ela não andou tudo o que a sua própria concorrente chegou a andar, e ó. Tá aí de forma lateralizada, pode até ser um ativo para a gente monitorar um rompimento dessa região de preço. Tem outra região aqui para andar, mas se romper essa região a gente fica aqui monitorando também. Exato, né, Jonathan? Lucro bom é no bolso. Né? Então, Magalu. Se tratando desse varejão com essas três, né? Eu acho que Magalu chega dentro de um ponto, chega numa certa região de preço onde eu venderia se eu tivesse com ela. Eu não operaria vendido, deixou isso claro. Eu zeraria minha operação, colocaria dinheiro no bolso e buscaria outra oportunidade. Se eu tivesse comprado ela nesta operação aqui. Pô, isso aqui estaria me entregando 24%, 25%, Tá ótimo. Lucro bom no bolso. É isso mesmo, eu teria vendido ela ali. Tá, pessoal? Fechou? Varejo, fechou. Setor financeiro. Olha, incrível que pareça, para mim, setor financeiro não está não está interessante, irmão. A gente vinha falando desta, desta região de preço, tá? Um rompimento para cima poderia até abrir um zig-zag ascendente aqui para desenhar até um ombro cabeça-ombro tá mas isso aqui começa eu começo a me questionar se isso aqui não, não tá para casar uma bandeira de baixa tá com pressão aí dos vendedores eu ficarei de olho no Itaú. Que se vier um rompimento desta região de preço, pode abrir espaço para venda em bancos tá, tanto Itaú quanto BBDC, eu acho BBDC, olha lá, BBDC já ativou venda, né, BBDC já ativou aí eu já tinha desenhado a bandeira de baixo aqui em BBDC tá, não lembro quando, tá não lembro quando eu desenhei isso aqui, mas já foi, tá, já foi, Banrisub, RCR, vamos ver hum, mas aí é, mas, é, mas é, é aquele papel igual pomo lembra de pomo, quando eu falei na terça-feira é aquele tipo de papel que você tem que esperar romper, né, o Guilherme Romper para cima ou para baixo? Aí a gente monta a operação. É esperar romper. Tá? Lá para cima me pediram, né? BBAS. Isso mesmo. Ah, BAS, a BBAS. A é BBAS está mais interessante. BBAS, rompimento das máximas, busca o topo anterior em 46. Tá? Então aqui acho que quem está dentro continua. Acho que quem está fora, como eu aqui, eu não vejo oportunidade no momento. BBSE é um ativo que eu já vendi há um tempo. Não peguei do time de entrada mas uma correção pode ser seu ponto de entrada. Inclusive ela foi andar quando eu tirei férias, né é, Exatamente, ó. Olha lá, olha lá, ó, exatamente, ó. Brigou essa região de preço tá? Né? Quem assistiu o nosso vídeo de nosso vídeo dos papéis que mais subiram em 2022 viu o que eu falei de BBSE? Cadê aqui, ó? Os ativos que mais, as ações que mais, as ações para 2023, ó. Aqui eu falei do BBSE. Quem pegou, pegou. Parabéns. Eu chupei o dedo. Eu chupei o dedo. Eu chupei o dedo aqui em Santander. Oh, Santander, não. Santander, quem pediu agora foi o Romulo. BBSE, tá? BBAS pode sim abrir continuidade do movimento para buscar o topo anterior. Ah, mas aqui é quem tá dentro, né? Acho que quem tá fora não compensa. Uma correção de 3,40 para ganhar 2,10 não compensa, tá? Sambi 11. 11, eu acho que tem uma linha de tendência ali dela que me preocupa ah, em Santander. Aí é que eu fico só acompanhando. ABCB, ABCB. Pessoal, chegando a 90 pessoas simultaneamente aqui conosco, não vamos esquecer de deixar o like e comentar aqui para que o YouTube volte a avisar aí mais pessoas, para vir mais pessoas aqui para a nossa live. Então compartilhe, convide e também participe aí do chat e deixando o seu like, reforça demais, ajuda demais aqui a nossa transmissão, tá? Estamos ao vivo 15 para as 10, fechou? Lucão, na minha visão, se chegar um ponto, né, de executarem a Americanas, meu amigo, as ações da Magalu, rompa esses cinco conto fácil, né, e vai vir valorização. Lembra aquela época, Luan? Con concordo, cara, concordo, né? É um player que sai do mercado, é um player que sai do mercado. Alguém vai cobrir esse cara. Alguém, alguém vai ganhar terreno. Alguém vai ganhar terreno. Eu concordo. Né? Agora, vamos lá. Vamos lá. Né? É, cara, vamos, vamos, vamos lembrar aquele dia que a gente levantou uma enquete aqui no chat. É, uma enquete não, né? A gente bateu um papo aqui do que a gente, o que a gente costuma comprar na Americanas. Eu lembro de eu ter comprado algum eletrônico na Americanas, mas o que a gente mais... Acostumava costumava comprar na Americanas, é. pelo menos eu e minha namorada, era é no aí no Iguatemi, ou oh, vamos no cinema? Vamos, Americanas, um chocolatinho, uma água, um Kit Kat, uma água, né? Era, era só porque era, Agora a gente foi pra praia, Doritos, é, cara, Chica Bom, eu gosto muito daquele sorvete Chica Bom, né? Daqui, da, da bom. Na, na, na Americanas eu paguei 5 reais, cara. Na praia era, era 13 o mais caro que eu paguei. Cheguei a, Pagava 10 reais, 12 reais. Na Americanas era 5, né? E, e, e claro, aqui é só uma. É só uma. É só uma forma da de gente descontrair a live, tá? Só uma forma de a gente encontrei. Claro que eles têm outras fontes de renda, não é só isso que vende e tudo mais. Mas lembra aquele dia que a gente levantou. Pô, o que vocês já compraram na loja americana? Já fez essa reflexão? Pô, o que eu fui na Americanas e comprei na Americanas? Comenta aí que se já foi na Americanas e comprou na Americanas. Comprei, uh, comprei americanas, um cão nesse valor de 85, né? para especular. Se zerar, zerou. Espero que não. né? É, Luan, eu, eu tô fora. Americanas, eu tô fora. Eu tô fora, cara. É, hoje eu comprei Whey pela, pela Americanas. Batata é, Pringles. É, o Fábio mandou. Já que eu falei com o bom lucro, né? É, Whey, Fini. Fini é aquela bala, Luciano. Eu não sei o que é Fini. Acho eu não comprei Fini, ah, as balinhas, né? Mas vamos lá, turma, dando continuidade. ABCB, quem pediu ABCB? Cara, ela tá o mesmo desenho, tá? Mastro. E aqui eu não descarto o desenho da bandeira, ó. Tá, o Wagner eu não descarto bandeira o desenho da bandeira tá rompimento aqui para baixo ó bandeira de baixa confirmada tá bandeira de baixa confirmada turma, 49 minutos de transmissão acelerando a nossa live ainda dentro do setor financeiro vamos falar da Cielo eu destaquei Cielo para vocês nessa sexta-feira teve balanço tava de olho aqui ó aqui ao contrário não né? a bandeira de alta Ó, uma bandeira de alta, ela ativou a bandeira de alta. Para mim, ainda é um movimento comprador, porém, um candle de volatilidade nessa sexta-feira, né? Que o stop ele fica caro, né? Aqui fica aquele, aquela operação um para um. Eu não sou muito fã de operar um para um. Eu sei que tem gente que gosta, eu não sou não tenho nada contra, mas eu prefiro operações um para dois, um para três, um para um e meio, enfim. tá Mas eu quero aquela operação para a gente entrar para ganhar 45 centavos. Nós vamos arriscar o mesmo tanto, tá? Trabalhando com stop na mínima do quinto da sexta-feira. Me chamou a atenção esse quinto da cielo. Eu vou colocar a alarminha aqui na máxima para avisar aí os alunos do Metas, para avisar vocês ali, inclusive é dentro do Instagram do TMS para quem acompanha a gente lá, tá? Que eu tô aí pelo menos todos os dias eu quero postar para vocês também um estudo ali gráfico para vocês nos stories que a gente tem recebido esse tipo de pedido. Então, tá aí a cielo para a gente acompanhar para esta semana, tá bom? Outro papel para a gente acompanhar. Cautela com o Cash 3, tá? Um ativo que vem desenhando aqui um, um forte movimento lateralizado, tá? Forte movimento lateralizado. Aqui eu pergunto: será que ela vai permanecer de lado? Pergunta, tá, pessoal? Pergunta para a gente acompanhar durante a semana: será que ela vai permanecer de lado? O que ela precisa ganhar as médias, tá? Ganhar as médias pode trazer aí o papel. Pra cima novamente, tá? Pra cima novamente. Eu marcarei como objetivo aqui essa região de 1,26, 1,27, tá? Lucas, se, se conseguir mar, comentar mais frio? vamos lá. Rapaz, já comprei de tudo na Americanas. É né? melhor perguntar o que não compramos, né? Pode ser também, cara. O que não comprou. Cara, mas. Eu, eu não comprei tanta coisa assim na Americanas, não, hein, Luan? Apesar que na Americanas, de Voto ano, uma vez teve. Teve amigo secreto, eu fui lá também. Comprei baralho, só compra assim, né? Comprei baralho. Eu, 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 cara, eu comprei algum livrinho também. Três barras de chocolate por 10 reais, né? É isso. Batata Pringles, é É isso aí. Vambora, vambora. Em Porto, em Porto de Galinhas, né? Nós vamos para Porto de Galinhas lá, É tudo um absurdo. Não sei quem já foi para Porto de Galinhas aí. Mas achamos uma Americanas em Porto de Galinhas, pessoal. Ah, ali fizemos uma festa. Eu e minha namorada. Ali salvou. Foi ali que equilibrou o nosso orçamento. Foi ali que nós. Opa! O orçamento deu certinho. Sobrou dinheiro na viagem. Graças Americanas em Porto de Galinhas. Vamos lá. Ó. Quem pediu um mar friga aí, tá? Bom, os frigoríficos. A gente tava de olho para rompimento, tá? Mas não veio, tá? Na verdade, tá vindo para baixo, né? O Kendo da sexta-feira vi pressão vendedora, perde as médias, tá? Ok, na essência, na teoria, olha lá, aproxima no fio do bigode, não perdeu a mínima, né? No fio do bigode, não perdeu a mínima, mas não é um Kendo legal, né? Não é um Kendo legal. tá Você vem fazendo zigue-zague descendente. Aqui também pode encaixar até uma bandeira de alta, ainda, mas eu ficaria atento. Marfrig, ainda dentro de um canal de baixa, tá? O Carlos mandou, né? Foi pra pôr de galinhas muito top. Concordo, cara. Gostamos de lá. Desde que aquela fusão, né? Beto Lame tava na cara que era uma empresa enrolada. É, ali deu muito problema, né? Americanas caiu demais a venda após a extinção da B2W, né? E agora esse problema. É, ali até que, até que eu concordei naquela parte, né? De que eles fizeram a fusão para trabalhar junto, né? O lado do e-commerce com a, a B2W, né? O submarino, o lado digital deles, e a Lame com as lojas físicas, né? Deu todo aquela atrapalhado. Tem vídeo nosso aqui falando das conversões das ações, deixou ali o investidor também todo enrolado. Enfim, foi, foi bem confuso aquela aquela conversão das ações ali. né. É, é... E agora vem esse ponto da contabilidade. Então, enfim, acho que isso deixou o investidor. Né, ter, tirou ainda mais a, a, a credibilidade do investidor. Tem dois livros que eu quero ler para esse ano, tá? De novo. Tem dois livros que eu quero ler para esse ano. Peraí, deixa eu achar isso aqui de novo. Um é Sonho Grande, tá? Eu não sei se vocês já leram Sonho Grande, mas é um livro muito bom. É um livro que eu costumo emprestar, Sonho Grande. Ah, não, tá aqui. aqui São esses dois livros, ó. Sonho Grande, tá? Que conta a história dos três. Né? Que, e, a, mesmo de, depois de tudo que aconteceu, acho que a história dos caras. É, a, a história deles acaba sendo aí bem interessante ler, tá? Jorge Paulo Leman, Marcel Teles e o Beto Sicupira. Tá? E eu tenho esse aqui também. Faz um tempo que eu li esse livro. Eu estava na faculdade ainda de administração. Que é, dobre seus lucros, né? Inclusive, teve muita gente que compartilhou um trecho desse livro aqui que mostra, né? O livro de cabeceira, abre aspas, tá? O livro de cabeceira de Marcel Teles, fundador da Ambev, né? Tem uma parte desse livro aqui que ele fala: é, não pague os seus credores no dia, na data, enrole seus credores. É meio polêmico, né? Viu que teve muita gente que postou. São dois livros que eu quero ler de novo esse ano. Mas vamos lá, só compartilhando com vocês porque eu quero chegar agora. Ao terceiro setor dessa live, pessoal, que é o setor de imobiliário, tá? São dois papéis. Cure, tá? Depois de uma perna de alta, interessante, subiu 12%. Parabéns para quem pegou esse movimento, tá? Faz correção para média móvel de 8. Eu vou ficar de olho nesse papel se vier o rompimento. Gostei bastante desse movimento, tá? Volume financeiro tem, pelo menos tá na média na sexta-feira, tá bom? Volume nos últimos dias também é bem relevante. 18 milhões, e aqui eu vou colocar também um alarminho para ver se vem rompimento. O outro papel, Cirela, também dentro do setor, tá? Cirela, muito parecido com os outros papéis, em especial aí que nós comentamos de consumo, tá? O que caiu para cá pode abrir espaço para correção com o zigue-zague acima das médias. Mas olha os candles, né? E aí, anima esses candles aqui, né? Hum. Não anima tanto, né? Candlezinho safado, né? São os candles bem safados aqui que o mercado o mercado parece que não vai, né? Vai subindo como quem não quer nada. Bem bem safado aqui esses candles. Mas enfim, eu prefiro ali a cure, pra ser bem sincero, trazendo aqui para vocês. Fechou? A Edir também não, falando aí, eu fui Também fui para Porto de Galinhas, é muito top lá. Uh, vocês com menos de 40 não lembram, né? Comprei muito CD de áudio na americana da década de 90, mandou o Judomar. Boa! Salve irmão, fala Rodney. Rodney Ribeiro conosco aqui. Ah, gratidão pela live, tamo junto. Será que essa crise nas americanas gera um risco sistêmico, na sua opinião? Cara, eu acho, eu, acho, eu acho que deram uma. Pode ver que deram uma abafada, né? Era uma coisa que, para quem acompanha o trabalho do The Metas, né, Rodney? Uma coisa que eu sempre falava. Ah, e análise técnica? Que tem muita gente que bate na análise técnica, né? E... Tá bom, ok, vamos levantar uma crítica para análise técnica, pessoal. Eu estou falando para vocês, tudo que eu trouxe aqui até agora. Pô, o rompimento aqui da Cury, está até inclusive na minha porta aqui, né? Uma frase da análise técnica. Pô, se fizer um rompimento, por que, que a gente trabalha com meta e stop? Ó, nós estamos com uma operação em aberto em os Minas, né? Por que que a gente tem o preço de compra, o preço de meta, tá? Que é onde eu vou finalizar minha operação. E por que, que eu tenho meu preço de stop, que é meu preço de saída, se não der certo essa operação? Porque tem esse risco. Tem esse risco. tá? Tem esse risco. Nós estamos trabalhando com o mercado de renda variável. né? Então tem esse risco. Então, na análise técnica, nós temos esses pontos. Né? Aí tem aquela crítica. Ah, mas quando vem a volatilidade, pega uma pandemia, pega um Wesley Day, pega um, uma fala de Bolsonaro, de Lula, como Petrobras, pega uma Americanas. Ah, pega um evento de uma Americanas. Enfim, pega um evento da Boas Valores. E aí, irmão? Cadê a análise técnica aqui? Ah, cadê a análise técnica aqui? Cadê a média móvel? Cadê a proteção da média móvel? Cadê suporte? Cadê resistência? Cadê candle? Cadê, cadê stop? Vai tudo pro ralo. Ok. Essa é uma crítica para análise técnica. E aí a importância da gente diversificar. Eu nunca vou pegar todo o meu dinheiro e pau, entrar numa operação só por isso é importante verificar. Agora, o que pouca gente, pouca gente fala é que a análise fundamentalista também tem sua crítica. Qual que é a crítica da análise fundamentalista? Vamos ver. Qual que é, pessoal, a crítica à análise fundamentalista? Né? A crítica é que a gente acredita em balanço. É que você, não é que a gente acredita, é que a gente tem que acreditar, a gente tem aquilo, a gente, pô, confia você tem que confiar naquele balanço. Você tem que confiar naquela instituição, você tem que confiar naqueles colaboradores, você tem que confiar naquela empresa né, que, que, que faz todo ali é, a contabilidade daquela companhia, que, que vai checar tudo aquilo. A gente tem que confiar em todo o sistema e isso pode acontecer. Então, eu sempre recomendo assistir o filme... Eu estou eu assistindo, inclusive, aquela série né, do, do Bernie do Burn Mendoff. Eu tô assistindo a série na da Netflix, eu tô na metade do primeiro episódio só, mas eu sempre recomendo A Grande Aposta, né? The Big Short, que é espetacular na minha opinião, inclusive, né? Inside Job, que é o documentário da crise de 2008. O filme A Grande Aposta é um filme, né? E, e é, uma, é, um, é um longo, é uma ficção ali do que aconteceu, é um filme do que aconteceu com a crise de 2008. Só que você tem um documentário também da crise de 2008, né, que aí chama Inside Job. Né? Então, no final das contas, você está acreditando em todo mundo, você está acreditando em tudo, você está acreditando no sistema. Então, existem essas críticas. Né? Então, coloque em xeque. Você pode ver que quando a Americanas caiu, mesmo que a Magalu subiu depois 65%, pô, ela caiu bem. Né? Ela abriu em queda de 12 por cento. Eu não vi o Bovespa, se o Bovespa abriu em queda, mas... Coloque em xeque toda a nossa economia, apesar que eu nem vi que dia que foi. O primeiro dia que eu tava na praia, cara, é impressionante eu pisar na praia, eu tirar férias dá problema. Ó. Ah, eu viajei do dia 10 para dia 11, dia 11, eu conheci O Linda, dia 11, ela fechou normal, né? Então, primeiro dia de praia, dia 12, ela brinca em queda. Vamos ver Boveto, dia 12, dia 12, dia 12. que é 16, vamos ver dia 12. Dia 3, dia 12. Não, é Bovespa, acho que nem, nem, nem se movimentou, né? Ó, dia 11, dia 12. É, chegou a, chegou a devolver um movimento, mas normal, né, nada de pff, aquele movimento e tal. Mas coloque em cheque. coloca em cheque, coloque em, em dúvida, né? Um monte de coisa. Até inclusive, né? A gente questiona. Pô, balanço da, da, da Americanas. Pô, e o balanço da Ambev? A ah, Ambev sentiu, ó. Ambev sentiu. Olha ah lá, a sentiu ó, um momento ela chegou a subir, ó lá, chegou a cair, 4%, ó a volatilidade, olha o que de volatilidade nela aqui, abriu depois em queda, voltou, ó a volatilidade não Ambev. Enfim, então acho que, claro que esse ponto da Americanas coloca em cheque muita coisa. Americanas, pessoal, não é a primeira, e eu garanto que não vai ser a última a passar por isso. Tem muita gente que, inclusive, põe em crítica, né, ah, isso que dá a colocar prêmios... Bônus exorbitantes para diretores, porque existe, mas enfim, quando você conta, você, quando você conversa com contador, né? Que eu, eu cheguei a conversar com o contador sobre isso, ele falou: Olha, eu, houve uma má interpretação, houve uma falha ali dentro. Não é nenhum erro, não é nenhuma falha, é, um, é uma interpretação diferente que foi feita. Enfim, é, eu, tenho, eu, tenho, eu tenho eu tenho as minhas dúvidas, mas enfim, vamos embora. Tem bastante coisa aqui, cara, tem bastante coisa aqui para a gente comentar. O Paulo PH falou: Lucão, boa noite, né? gostaria que pedisse ao Rende para entrar em contato comigo, pois o app Rende não está atualizando desde dezembro. Paulo, cara, entra no site do Rende, tá? Entre em contato com eles ali, tá? É, via e-mail em especial, tá? O 0800, acho que tem o número deles lá para você, ou tem o símbolo do WhatsApp, tá bom? Se não, cara, me chama no, no privado, que eu consigo te auxiliar ali no fechamento. Fechou, Paulo? Maravilha, irmão que eu te passo os próximos passos, maravilha. Ah, o Washington amador né? Também viajei, né? Fui para Jampá. Onde é Jampá? O que, que é Jampá? Vamos continuar, turma. Setor de manufatura. Ó, muita gente pediu Home para mim. A mesma visão, pessoal. Para mim, Home é a mesma visão, tá? Da Magalu. E aí, turma? E aí? Ah, Pai e João Pessoa. Muito obrigado. Tá vendo? Eu aprendo com vocês também. Ó. Então, Home 3 é a mesma visão da Magalu, tá? Home 3 é a mesma visão da Magalu. Pô, ativo esta semana. Esta semana. O gráfico semanal tá linda, tá? Mas, pô, esta semana passada ela subiu 18%. Pô, em uma semana subiu 18%, turma. Pergunto, né? Se você, em uma semana, tivesse ganhado 18% com a visão de swing trade. Tá? Com a visão de swing trade. Uma semana ganhou 18%. O que, que você ia fazer com esse ativo? Ó, o Jonathan mandou, né? Negócio que fundamentalista, né? Somem tudo na queda, né? Falam que é holdar, mas quando o pau tá quebrando, não sobra um. É. E aí, turma, o que, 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 que você faria? Né? Uma semana 18% para swing trade. É venda. É venda. Eu, eu, eu concluiria aqui a operação. Quando eu vejo esse ativo, o que eu vou olhar? Não me deu, ó. Não me deu nenhum sinal para eu entrar vendido. Ela já, na minha opinião, conclui o movimento passado. Então o que, que eu tenho? Eu tenho uma perna de alta. Depois eu tenho uma correção lateralizada. Eu vou passar junto com vocês, tá? Para quem tá chegando agora. Ó, então o que, que eu tenho? Para quem tá chegando agora e talvez não pegou, não, não pegou, o que eu tô falando, tá? Você tem um quendo de entrada com rompimento. Ó, comprei aqui. Pum. Comprei aqui. O mercado foi lá, subiu, chegou a ficar de lado, beleza, tá? Porém, quando a gente tem esse ponto de correção, aqui ela deu uma nova entrada. Ó. Por que, que ela deu uma nova entrada? Porque aqui eu considero. Opa, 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 peguei a indicadora errada. Porque aqui eu considero. Aqui eu considero uma perna. E eu vou projetar correção na média maior de 20. E eu vou projetar, utilizar essa ferramenta, a projeção de Fibonacci. E eu vou projetar que ela busque 18 com 40. Paulo, faz o seguinte, irmão. Vam, vamos testar? Vamos testar, Paulo? Vem comigo, irmão. www.tenhametas.com.br Vamos testar, Paulo? Vem aqui, ó. www.tenhametas.com.br Acabou a bateria do notebook, ó. Abre aqui. Deixa eu ver. Ó, tá vendo aqui símbolozinho? Aqui você fala, ma manda um oi aqui para mim, tá? Põe aqui teu, teu, teu nome, teu e-mail, iniciar a conversa, manda um oi, tá? Já chega aqui no meu no, no celular do Tia Metas, tá? Manda aqui que aí você me passa seus dados, eu converso ali com o Martina, eu converso com a galera do RAND, eu, eu te auxilio da melhor maneira. Aí assim a gente já testa. Mata dois coelhos com a caixa dada só, você me ajuda a testar esse sistema que eu coloquei no site do Tia Metas, e eu te ajudo com a questão do range. Pode ser? Fechou? Vamos embora. Então, aqui, quando você tem um rompimento dessa região de preço, você tem um objetivo traçado junto com a projeção de Fibonacci. Olha o objetivo, 18 com 40. Então, você vem buscar essa região de preço. Ó. Olha onde foi a home. Ó. Olha lá. Ela buscou essa região de preço. Então, eu sei que tem muita gente pedindo ela pelo movimento que ela fez. E ela já foi. Tá, a home 3 ela já fez o um movimento. Agora eu vou aguardar o que? Uma correção da home 3, esperar essa média móvel de 8, média móvel de 20 encostar para ela gerar uma nova entrada, igual ela fez aqui para trás. Vou esperar uma correção para a gente entrar. Enquanto isso, eu só olho eu, eu nem entraria vendido aqui, tá? Porque ela não deixou nenhum sinal disso entrar vendido e outra é um ativo que está em forte movimento de alta e pelo semanal é, isso aqui não é venda mas quem entrar vendido aqui eu eu sou eu, é doido Ele não é venda não ó ó pelo semanal isso aqui é compra né? pelo semanal isso aqui é uma compra lindaça. quem gosta de olhar o semanal quem gosta de olhar o gráfico semanal falando isso eu vou até tirar uma foto isso aqui porque achei Demais isso aqui. Home três semanal. Eu não vou conseguir tirar foto, com o WhatsApp tá fechado, mas deixa eu pôr no meu plano aqui. ó Home no semanal. Tá? O home no semanal ele tá sensacional esse movimento. Aí eu olharia ela no semanal. Espera ah, só um minutinho, tá? Ah, ok. Tá? Agora, qual é o ativo que me chamou a atenção dentro do setor de manufatura? Papel que chama metal leve. Leve 3. Então a gente tem um belíssimo rali de alta. Volta com dois candles para a média móvel de 8. Aqui, dependendo do candle comprador que deixar, eu vejo que tem uma gordura até o topo em 32 reais. Perdão, 32 não, 36, tá? Então eu ficarei de olho aqui na leve 3 para essa semana. Dentro desse setor de manufatura. Junto com ela, me pediram também, me 4 pecado, irmão. Até cheguei a falar dentro do Instagram, tá? Mas MYPK, não vejo nada. Testo uma região de preço. Um rompimento aqui seria interessante, mas eu fico aqui só olhando também. Ah. Boa noite, Lucas, beleza? Agora em Brusque, Santa Catarina, vida nova. Boa restauração news, tamo junto. Alessandro também tá mandando, né? Fui para Natal, Rio Grande do Norte, no final do ano, né? Tudo muito caro, gastei uma nota. É, da nossa viagem, foi. A gente, a, gente, a gente se preparou. acho que Nós alugamos um carro, teve hospedagem. Acho que o, o que o que nós achamos caro foi porção de batata frita 70 conto Aí eu achei caro. Falei, caramba, o pessoal aqui quer passar a mão no bumbum aqui, né? Mas enfim. Mas enfim, ali eu, ali eu achei caro. Falei, caramba, 70 pau uma porção de batata frita? Isso aqui é exploração. Isso aqui é exploração. Mas enfim, vamos embora. Claro que comemos Doritos esse dia, né? Não comprei batata frita por 70, conto, mas nem, mas nem, mas nem a pau. Pessoal, outro setor, infraestrutura acelerando, tá? Já deu 10 horas e 12 minutinhos. Eu recebi um comunicado do condomínio que barulho só até as 10, então eu falo alto, então eu já tô 12 minutos adiantado. Então eu vou tentar falar um pouco mais baixo e acelerar, porque eu tenho que falar com vocês ainda infraestrutura, especulação, petróleo e minério, tá? estamos com 110 pessoas simultaneamente. Reforça o like, comentário. Eu tô abri até o WhatsApp para ver se tem pessoal do condomínio aqui falando alguma coisa, mas não tem. Mas enfim, então vamos embora vamos tocar o barco. Por isso que é importante você dar essa sua contribuição. Vambora, turma. Setor de infraestrutura. Gostei de raio 3. Destaco raio 3 para essa semana. Vem brigando também para uma região de bipolaridade. Tá tensa, inclusive, né? Olha só que região que raio vem brigando, vem testando. Tá se Vier é um rompimento <coughs> para cima, me encanta, me brilha os olhos, tá? Para que a gente possa ir buscar uma região mais acima, tá? Gostei da Raiu, gostei da Rumo 3, tá? Outro papel, Sanepar, faz tempo que ela não entra como destaque. É um papel que vem de lado também há um bom tempo, tá? Há um bom tempo que ela está de lado, tá? Pelo menos 2021 e 2022 inteirinho ela está de formato tendência lá lateralizada aí o Rômulo mandou, né? Rômulo mandou aí a Sanepar e Taesa, né? Mas aí, ó, tá aí o movimento desses dois ativos, tá? Ó, vê esse movimento lateralizado no caso a Sanepar, né? Eu não olhei Taesa, não tem ela destacado. O que me chama a atenção é essa linha central com esses três toques nessa região de preço, rompimento dessa região chama atenção para buscar esse padrão mais acima, já que o ativo está de lado, vamos ficar atento. Pode nos dar aí uma oportunidade dentro desse padrão lateralizado. Continuando dentro desse setor de infraestrutura, CCRO, também correção para as médias. O que eu fico um pouco desgostoso com a CCRO para montar uma operação é que nós também estamos brigando com uma L. Ó, chegou mensagem aqui, ó. Aí, chegou mensagem, ó, Paulo. Quero saber mais sobre investimento. Boa noite, Lucas. Então, para quem mandou mensagem, já apitou já o celular, tá? Tamo junto, pessoal. Utilizem lá o site do TEMETAS, manda mensagem lá. Quero pipocar o nosso celular aqui, tá? Dê esse apoio para gente pelo site do TEMETAS, tá bom? Vocês vão falar direto comigo aí, pelo WhatsApp do Metas, tá? Então nós temos uma linha de tendência, né? Aqui me deixa um pouco desgostoso, mas chamou atenção: zigue-zague ascendente, correção para média móvel de 8. E aqui eu quero ver Kendall Comprador. Então, candle Comprador aqui seria interessante, mas cautela com essa LTB, linha de tendência de baixa, para fechar o setor de infraestrutura vivo, tá? Então, vivo 3 também me chama atenção. Um ativo que praticamente marcou um fundo duplo. Né? Fundo duplo na Vivo, corta a LTB, anda e anda muito bem, tá? Vai brigando pela média móvel de 8, tem espaço para andar, ah, Lucas. Ela quebrou... Eu, eu vou ter que silenciar aqui, porque agora tá pitando bastante. Espera aí, turma. Espera <laughs> aí, deixou... Deixa... Aí. aí. Mas vamos mandando uma mensagem aqui, depois da live eu respondo vocês. Nós temos também a LTB, tá? Mas temos também aí uma região de topo, tá? Então, o rompimento... A LTB ficou para trás, né? Só esse detalhe, tá? A LTB ficou para trás. Então, aqui, o que me chama a atenção da Vivo, melhor, inclusive, do que a própria CCRO, é o rompimento dessa região de preços. Pode ser interessante para essa semana. Especulação. Vamos lá. Tem muita gente. Eu recebi inúmeras mensagens. Eu não dei conta de responder, tá? Ainda. Amanhã eu vou... Consegui responder a todos, porque eu coloquei na agenda para eu responder todo mundo ali na questão de IRB, tá? Então, são várias mensagens, eu quero responder a todos, mesmo aquela pessoa que mandou, oi, muito obrigado pelo vídeo. Eu quero responder a todos, tá? E vou responder a todos. A questão de IRB, pessoal, aqui aconteceu o grupamento das ações. Então, quem tinha 20 ações da companhia, 20 ações da companhia, Lucas, o que acontece? A empresa, ela agrupou de 30 para uma. Então se você não tem o mínimo para agrupar, o que acontece é que a empresa ela vai comprar essas 20 ações suas, tá? Ou esta proporção que você não conseguiu agrupar. Por um exemplo, você tem 50 ações, 30 vão agrupar então, 30 viraram uma, só que as outras 20 a empresa vai comprar para você no preço a mercado, tá? Não é no seu preço médio, não é no preço sugerido pela companhia, não, é no preço a mercado, ela vai comprar isso de você. Porém, a data, quem manda na data é a empresa, ela estipula ali uma data. Eu, desculpa, eu não vi qual é essa data pelo RI da companhia. Então, eu vou ver isso. Então, depois nos próximos vídeos, nas próximas lives eu trago isso para vocês e respondo também a galera por lá qual é essa data de pagamento para quem não atingiu aí a proporção de 30 ações para uma. Fechado? Então, ativo volta para a média móvel de 8, está muito é. especulada, né? Quando cai, cai muito, quando sobe também, sobe bem. Cautela com esse tipo de ação. Americanas, idem Estão especulando bem um ativo, 16,5% 16 de alta também, bem especulado. Nós temos outros ativos sendo especulado, como Lelis Blanc. Tá? Também é outro ativo complicado para se especular. Onde eu quero chegar? Lá para cima me pediram até, né? Gafisa para se especular. Uh, enfim, outros ativos. Então, para mim, pessoal, tem um vídeo aqui no canal. Depois, entra aqui no nosso canal, veja aí o vídeo sobre short quiz Então, Surgiu todo esse tema de short squeeze, short squeeze, short squeeze. Eu expliquei o que é short squeeze. Falei sobre short squeeze. Mas o mais importante é que eu também falei nesse vídeo de short squeeze. Deixa eu fechar um pouco aqui, senão já já começa a travar. Dentro desse vídeo de short squeeze, eu também falei sobre a estratégia que eu uso de especulação. Porque o que eu vejo é que tem muita gente, ou uma grande parte do pessoal, que pega um dinheiro... Interessante, um, um, uma porcentagem relevante do capital que tem para se colocar dentro de uma empresa dessa. Isso é preocupante, isso é ruim. Então, toma muito cuidado com isso. Tá, pessoal? Não é dessa forma. Isso não é uma forma saudável para você especular, para você ganhar dinheiro, não é uma forma legal para você trabalhar na bolsa de valores. Ah, Lucas, mas olha lá, americano subiu 16% em um dia, nossa senhora, como isso seria bom demais, olha, um exemplo, um ativo que você poderia ficar de olho para especular, uma Paranapanema, ó. Idem, né? Perna de alta, faz correção para médio, um papel que tem volume baixo, o book de oferta dele deve ser muito ruim também, rompimento aqui, enfim. Quando sobe, também dá uma porrada, mas quando cai, também cai igual jaca, para não falar outra coisa. Quando esse ativo anda, anda bem. Quando cai, cai igual jaca. Você vai lá e coloca uma, uma porcentagem alta do seu capital. Cuidado. Cuidado com isso. Cuidado com isso. Tá? Por quê? Porque é uma empresa, tá? é uma empresa que tem problemas sérios, e esse tipo de empresa, ela costuma, pessoal, ela, ela olha, esse, olha essa empresa, olha, olha essa Paranapanema, né? olha essa Paranapanema, olha quanto tempo, desde 2000, vai, olha, olha o gráfico dela, ela chegou a bater topo lá em 2007, né, e desde então, pessoal, ela está só em queda, ó, só em queda, ah, mas pode subir um dia. Ah, mas tem movimento de... que sobe 200%, mas... mas compensa o risco, vai ficar preso nesse tipo de papel, né? E vai colocar todo o seu tipo de papel. Eu tenho caca dentro da carteira, eu tenho ativos problemáticos dentro da carteira, eu tenho pene estoque dentro da carteira. O que, que é pene estoque, tá, pessoal? Não é palavrão isso, não. Pen estoque com 2NY. O que, que é pene estoque? São empresas que são negociadas a centavos, não mais, né? Porque eu tinha a IRIB, agora ela não é mais empresa de centavos. Ela está aí a R$ 26, 26,00. Então, quando eu vou especular nesse tipo de ativo, o que, que eu faço? Eu pego 1% do meu capital e coloco nela. Tá? Vamos lembrar quando nós especulamos. Quem estava conosco quando nós especulamos na Fertilizantes? Eu especulei na fertilizante, fui lá, comprei mil ações a R$ 2,00. Comprei lá mil ações a dois reais. Vendi um pouquinho a 6. Vendi um pouquinho a 10. Vendi mais um pouco a 16. Vendi mais um pouco a 21, se eu não me engano. E aí, quando ela começou a cair, vendi a última vez. Não, acho que quando ela bateu 50, eu já não tinha mais. Eu vendi a última vez, acho que quando ela tinha 26, foi a última vez que eu vendi, vendi tudo dela ali. Então, veja, olha. Aí eu peguei na veia. É aquela proporção: 80-20. Pegamos na veia um ativo desse, show, pagou todo o prejuízo de papéis que eu já perdi dinheiro com Oi, com IRB, com, sei lá, Saraiva. Eu nunca tive Saraiva na carteira, mas já tive a panema eu já comprei Paranapanema lá atrás. Então, é aquela proporção 80-20, mas eu coloco um pouquinho do capital, do meu capital. Quanto que é um pouquinho do meu capital? É 1% do meu capital. É lá, dois mil reais, olha lá, peguei lá... 2% do meu capital, eu coloquei na fertilizantes. Pega lá 2% do meu capital, 1% do meu capital, põe na OI. Pum, se ela sai de um R$1,00, bate R$10,00. Show! Ganhei dinheiro legal. Mas não vai para ganância. Aí você vai lá, vende um apartamento, pega o teu dinheiro, põe na OI. Fumo. Né? Como tem aí né o ativo. Enfim, pode ir lá na frente fazer o turnaround, o mercado especular, o ativo sai de dois reais pode continuar subindo, pode bater 10 amanhã. Tá, mas tem gente que tá comprado com preço médio a 30. A minha também, foi Francisco. A minha também, mas a minha era pouquinho. Então você estava comigo naquela época, né? Então você. Para que você vai pegar todo o seu dinheiro e fazer isso? E o que, que eu percebo? Quando você tem um ativo que começa a se movimentar, um ativo que começa a especular, vários outros começam juntos. Aí você tem uma manada que se movimenta. É, é, é padrão, é típico. Aí você tem uma sequência de ativos. Todo dia um começa a se movimentar dessa forma, subindo 15%, 16%, 17%. Qual é o problema? Qual é o problema? Por que, que eu chamo esses ativos de papel bolha, um exemplo? Porque você pega uma Lelis Blanc, ela faz isso. Porque qual é o problema de você, investidor, de comprar um ativo desse aqui? O problema é que você não vai comprar aqui, ó. Presta atenção na tela. Ó. Você não vai comprar aqui no fundo a 1,50. E você não vai vender a R$ reais desse movimento. Você não vai pegar esse belíssimo movimento. Você não vai ah, sou aluno da época. Boa, boa, Francisco. Você não vai pegar esse movimento aqui. Você não vai pegar esse movimento. A chance maior é você comprar aqui e vender o ativo aqui porque não aguenta mais de prejuízo. Essa é a questão. Essa é a questão. Esse é o problema. E de muitos, tá, pessoal? De muitos. Então, muito cuidado com a questão. E veja, né? Por que, que é papel bolha? Porque só acontece isso. Infla, volta. Infla, volta. Infla, volta. Pega a própria Paranapanema, né? Que eu estava falando com vocês, olha lá. O mercado vai lá e pau, pancada. Sobe 50%, joga tudo para baixo. Aí derrete de novo, né? Joga, olha lá, joga 50% para cima. Agora pode vir um movimento de alta, mas veja que é só isso que acontece no papel. Aqui de novo, né? Ó, essa aqui é uma especulação dela. 130%. Aí ao longo do tempo vai devendo tudo. É aquele movimento de stick e puxa, né? Alguém infla, aí vai, vai voltando. Infla de novo, sai. Vai, volta. Então, tomem cuidado com essas especulações. Eu marquei Leris Blanc, marquei oi, marquei Paranapané, mas enfim. Tem vários outros papéis que costumam fazer esse tipo de movimento. Então, cuidado, tá? Deixa eu ver se tem mais alguma aqui para falar. Ah, essa aqui é outra, né? Aí do nada, aí tá vendo? Ó? Do nada, 20%, aí vai volta, né? Ah, então, cuidado. Olha lá, pega aqui, ó, ó. Isso aqui é um movimento, ó. 200% e pouco dia, né? E volta tudo. Então, cuidado com isso. Tá? Cuidado. Quer especular num papel? Tá. Quer especular? Tem algumas regrinhas que eu contei para vocês dentro desse short squeeze aí, né, que, que é interessante você buscar para especular nesse tipo de ativo, um papel aí que tá a centavos para pegar um movimento. Fechou? Faltam dois setores ainda, Turma, pra gente bater um papo aí só para fechar. Já deu uma hora e vinte aí de transmissão. Vamos entrar em commodities para essa semana, tá? Petróleo vai subir no 0,8. Estou gostando desse fundo duplo de petróleo, tá? Pode abrir espaço aqui para fazer esse movimento de alta, tá? Então, estou atento à movimentação do petróleo. Lá para cima, peço desculpa por demorar tanto assim para falar de Petrobras. Mas Petrobras faz correção para média móvel de 8. Faz correção para média móvel de 20. Depois de um zigue-zague ascendente, tá? Tá, aí, tá aí testando uma região tensa, né? Tá testando uma região complicada, uma região de bipolaridade. Mas veja que os últimos topos e fundos para cima, tá? Topos e fundos para cima, tá bom? É esses movimentos que inflam, né? Pode, é normal. Na teoria, Guilherme, tinha que ser investigado, né? Vem cá, um exemplo. Eu vou, eu, eu vou, eu vou perguntar. Eu vou perguntar se é o que você acha disso, ó? Vamos lá, a gente pega um papel aí, cara, sei lá, velho. Se abre, se abre aqui que tem tanta coisa, velho. Tem tanto papel que eu vou pegar essa aqui primeiro, ó. Aeso 3. nem sei que empresa que é essa. Vamos lá, Aeso 3. empresa é essa. Aeso, nem negocia. Vamos lá, vamos para outra. Vamos pegar outra, outra, outra bicheira, né? como eu falava antes. Alper uh, enfim, upper, upper 3, vamos ver essa UPR 3, vamos ver se negocia essa upper 3 aí, negocia, UPR 3, 28 reais. Não, negocia bem, até um milhão de reais. Ó. Não, vamos buscar outra. Enfim, a gente pega um papel aqui que vou dar um exemplo. Vai, essa AT ATMP. ATMP. Vamos pegar essa T AT, AT, vai, Vamos pegar essa aqui ó essa aqui aí ó, eu vou pegar essa aqui vamos pegar essa aqui Guilherme olha só ativo eu monto um grupo vamos lá você vai me responder se isso é, é se está certo ou tá errado a gente monta um grupo né ou a gente pode até não vou nem falar montar grupo vamos, vamos supor que eu trabalho nessa empresa eu vou lá eu viro na tua mesa ele eu viro assim oh, Guilherme Guilherme vem cá nós dois trabalhando nessa empresa Atom Atom 3. Guilherme, é, vem cá. Cara, você viu o preço das ações? Ah, vi não, Lucas. Conta. O tá? cara tá R$ 2,30. A média negociada na empresa, dia, média, é R$ 20 mil. Reais. Cara, sexta-feira negociaram 7 mil. Cara, o que você que acha a gente pegar 20 mil, eu, 20 mil você, a gente sair comprando um ativo? Ela vai sair de uns R$ 2,00, vai bater uns três reais, a gente vai comprando de pouquinho em pouquinho, a gente acaba com o book de oferta dela, vai jogando o preço para cima, depois a gente depois a gente depois a gente vende, depois a gente vende ela. O que, que você acha? Ah, vamos embora, vamos fazer. Isso às vezes acontece. Ou a gente pode dar o primeiro exemplo que eu ia falar. Pô, um grupo, a gente fala, gente, ó, vamos tentar mexer no book de oferta da Atom 3, um então, volume financeiro é baixíssimo, 20 mil reais. Vamos tentar jogar o preço dela para cima, vamos comprar de meia e meia hora vou jogar o preço dela para cima. Isso é o que a gente chama de short squeeze. Então, short squeeze é montar o grupo e dentro do grupo você tem essas combinações. Claro, quando você também analisa o BTC, você vai ver ali também quantos fundos estão também vendidos nesse papel. Mas vejo por porquê que é um dos pilares da. Minha estratégia de swing trade de eu não operar ativo que tem volume financeiro baixo porque ele é muito mais fácil de ser manipulado. Você entendeu? É não é legal isso, é isso aí, irmão. Não é legal, mas e aí, você entendeu? Mas daí, ó, é, é exato, né? Essa Renew, né? Cara, tem isso, tem, tem essas, tem essas, essa Renew 3, né? Ah, mas aqui tem o um volume, não? Tem, também é 90 mil, né? Aí do nada sobe, do nada cai. Pega aí, ó, aqui, ó. Isso aqui é um, ó, inflaram ela. Não é legal, concordo, cara. Não é legal, não é, legal, mas, é mas é, especulação, mas é, é, manipulação de mercado. Eu acho que assim não é legal, tá? Né? A atom é a atom a Atom a Par é, a, é, da, é da Carol Pai. Não sei se vendeu. É, a Atom 3, ó, tá aí. Ó. Negocia 20 mil reais por, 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 por dia, média, né? Aí, é dela, é isso mesmo. Não sei se ela vendeu. Atom a Par, é isso mesmo, ó. é dela mesmo. Atom Par, isso mesmo. Atom Empreendimentos e Participações SA é uma empresa brasileira que atua no setor financeiro, onde possui como principal foco. A negociação de ativos ou outros instrumentos financeiros aí. Negocia 20 mil por, por dia de média. É isso aí, ó. Subsidiária. Tachyon Tecnologia SA. Enfim. Então, assim, tem essas coisas do mercado financeiro que tem que ficar esperto. É isso mesmo, Luciana, é dela. Então, tem essas coisas que tem que ficar esperto. Eu acho que, assim, não é legal. Ah, não é legal isso. Eu acho que a questão não é legal, tem que ver lá as regras da CVM, tem que ver se aqui é o short squeeze. Então, vamos lembrar da IRB. Então, quando teve o short squeeze, que o pessoal estava combinando de fazer o short squeeze com o IRB, veio a B3 e interveio, eu falei intervir no, no vídeo da IRB, o pessoal me corrigiu, eu já aprendi. Ó. Então, interveio, a B3 interveio e colocou a IRB de meia e meia hora em leilão, para não acontecer a especulação, para não acontecer esse tipo de movimento. Agora, é, é, punir -o quem estava ali, quem estava querendo fazer isso, eu não sei, eu não fui atrás, eu não li, não fui ver isso. Né? Então, eu não sei se tem uma regra que trata isso de forma ilegal, tá, Guilherme? Agora, é, é cara, é, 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 é imoral... É legal na questão, cara, vamos, vamos montar um grupo a gente, vamos mexer isso. Cara, não é, não é moral isso. O Thermeco perderia a credibilidade. Vocês não, não concorda comigo? Não é. Falo, Pô, você tá manipulando o mercado, cara. Certo? E aí, qual é a minha credibilidade, né? Pô, você ganha dinheiro. Man... É que depende também, né? Porque tem gente que vai falar assim, pô, ele é o bichão, ele, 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 ele movimenta o mercado, né? É, foi, foi punido, 18 mil, boa, Fábio. Aí, legal, eu, eu não li, né? Então, tão, tão não é legal. Então, é ilegal e tem regra contra isso. Mas uma hora ou outra você vê uns movimentos desse. Uma hora ou outra você vê uns movimentos desse. Mas você vê que abre em brecha para isso, né? Abre brecha para isso, né? abre em brecha para isso, para movimentar. E tem gente, cara, e tem gente com exemplo. Guilherme, a gente pode combinar eu e você, de novo, de fazer um movimento desse tipo na Atom, um exemplo. Você entendeu? E amanhã tem uma manada de trader que estão acompanhando esse tipo de ativo só para entrar junto. E aí vai esses e a galera joga ainda mais o preço para cima. Por isso que vira esse, esse movimento louco. Só que o que você repara é igual uma Paranapanema. panema. Você tem esse movimento, você repara, você vê que esse tipo de movimento ele acontece quando você tem uma disparada como foguete, mas depois ele vai voltando porque inflaram e depois vão saindo aos poucos ó, vão saindo aos poucos. E a CVM, no caso com essas bicheiras, né, não tem investigação. Eu, eu acho que a B3 tinha que tirar esses papéis da bolsa. Né? Eu acho que a B3 tinha que tirar esses papéis da bolsa. Eu acho que tinha que ter. Eu acho que tinha um mínimo de negociação, sabe? Ah, a nossa bolsa tem 500 empresas. Só que aí tá aí, ó. Pô, um, um papel negociar 20 mil, cara, na bolsa. De média, 20 mil. Não, eu tô usando como exemplo, Arthur, tá? Mas igual. Se você abrir a lista aqui de ações, ó, pega aqui, ó. Tem um monte. Tem um monte, gente. Tem um monte de papéis aqui que, que negocia pouco. tá? ó, eu. eu, eu, eu essa é minha APT4. Essa MAPT4 deixou a gente muito famoso, né? Que trouxe aí muita gente pro canal, trouxe toda aquele credibilidade para o nosso trabalho. Ah, eu tive negocia de média, média, 7 mil reais por dia. É, não, eu não fiz. Eu, é, é que assim, eu fui vendendo, eu fui, eu fui fazendo vendas parciais, né? É, né, o Silvio? Eu fui fazendo vendas parciais, né? Eu comprei em dois. E pouco tá, prei dois e pouco e fui vendendo aos poucos. Fui vendendo em 5, 6, 7, 8, 15, 16. Eu, eu vendi por último nessa região de 20 aqui. Tá, e eu fui vendendo aos poucos. Fui vendendo aos poucos, né? Mas enfim, era um papel que eu especulei. Era um papel que tinha de média. Olha, o volume financeiro dela lá atrás era baixíssimo. Era um papel de poucos. Reais negociados e tudo mais, né? Mas, enfim, pessoal, deixa eu acelerar para finalizar para vocês, que já está dando quase uma hora e quarenta de transmissão, tá? E não perdemos, né? Tem aí quase 90 pessoas aí acompanhando a gente simultaneamente, tá? É... Setor de petróleo, como eu ia falando, tá? Então, eu tô de olho na Prio 3 com rompimento das máximas, correção para média móvel de hoje continuidade do movimento. Me interessa. 3R petróleo também. Ah, mais 3R petróleo cautela, porque ela está na máxima ali dentro do movimento lateralizado também de um bom tempo. Então, cautela com esse movimento, cautela com esse rompimento. Ainda tem um ativo que eu ficaria aqui para ver como que vai ser esse rompimento e tudo mais. Tá? E também a própria Petro Recôncavo, tá? Eu falei da Petrobras já. Petro recôncavo acho que fica caro aqui entrar por causa do topo anterior. E Petro eu também ficaria acompanhando já que o ativo está brigando por uma região tensa. Tem também a agenda política, que eu prefiro também só acompanhar a Petro, ficar de fora pelo menos pelos próximos meses, tá bom? Tem objetivo lá até os 33 reais podendo casar aí o ombro-cabeça-ombro invertido. Já falo da Espaço Laser, tá, Mariana? Já falo, tá? Rapidamente, só pegar o último setor, que a gente tem aí uma estratégia aberta em UZI Minas, mas, mas estamos de olho em Gerdau, nós temos tem que fazer agenda econômica ainda em Turmar. Gerdal, estamos de olho para um rompimento e continuidade do movimento. CBAV CBAV também tá? faz rompimento, correção para média móvel de 8. Também estamos aqui aguardando um ponto legal para pegar aqui. Claro, né? Quando a gente encerrar. A gente encerrar os minas. eu já tenho exposição no setor, eu não vou ficar abrindo mais espaço, mais exposição no setor. Ferbasa também me encanta, também me chama a atenção. Ativo que poderia melhorar esse volume financeiro, né? O volume médio né, era de 8 milhões, claro, não é uma Atom de 20 mil, mas 8 milhões poderia melhorar e pelo menos igual o Marcemin, e, e, enfim, né? O Marcemin já tem 40 milhões, aí é mais interessante. Me pediram o CSN lá para cima. Então, CSN eu vejo que o papel tá dando continuidade ao movimento, tá? Tem objetivo lá em 20 reais para buscar. A Semin, recentemente, antes de eu tirar férias, nós finalizamos a operação. Parabéns, papel tá indo embora, não deixou um novo ponto de compra, tá? Cadê correção para média, não veio, ó, tá subindo. Tá indo, tá indo embora. CSN, falei, falta ela, né? A bichona da Goiaba. Falta a dona da porra toda, né? Desculpa o palavrão, turma. A dona da bagaça, porque Bovespa falou de Bovespa, falou de Vale, turma. É... Se eu não me engano, a nova composição, inclusive, tem mais exposição, mais peso ainda do Ibovespa, né? Mais peso da Vale no Ibovespa, tá? Então, tem correção da média móvel de 8, vem candle de queda, né? De 2.7, invalidando, é praticamente dois dias de alto. Correção natural. A pergunta que fica é, né? Como é que vai ser a correção para essa semana, né? Será que nós vamos cair um pouco mais? Será que a correção já foi feita? Será que nós vamos continuar o movimento? Vamos ficar atento, tá bom? Então, ah, vamos mandando os papéis agora para a gente encerrar a Live aqui combinado? nós temos a Mariana que pediu espaço laser Mariana espaço laser vai ali brigando com as merdas vai querendo apontar para cima uma coisa que me deixa uh, desconfortável para montar uma operação é quando ela tentou andar e voltou tá é esse topo aqui ó então eu fico só olhando ela tá ultrapar o ultrapar o GPA cara deu branco hein? ultrapar o GPA Ó, não tá errado, hein? O Guilherme, não tá errado. A gente pode usar ela muito parecida com a Sanepar, tá? O que que é? O um movimento lateralizado. Quer ver que legal, ó? Quer ver que legal? Nossa, eu tô falando muito alto, velho. Se eu falar assim, fica bom? Se eu falar assim, irmã. Já vou olhar, já vou olhar, investir. Já vou olhar Lupa, Lupa 3. Eu vou olhar, tá? Ó, fica bom assim, irmã. Tá bom assim, falando assim, tá legal? Ó, que legal. Vou traçar o canal. Quando eu traço o canal, eu coloco a linha central no canal. Olha que legal. Aí eu ponho a linha central. Por que, que eu ponho a linha central? Você vai ver que ela está testando, ou próximo disso, a linha central do movimento lateralizado. Praticamente, né? Vamos lembrar que quando a gente trata de regiões de preço, né? Suporte, resistência são regiões de preço. Então, ela está praticamente testando a linha central do da tendência lateralizada, né? do canal lateralizado. Então, ela testa essa região, o rompimento aqui seria legal. Muito legal, inclusive, hein? para buscar lá o topo, tá? Então, eu buscaria o topo nessa região de 14,25, tá? Lupa 3. Lupa 3, cara, tá indo embora, né? Lupa 3 tá indo embora, volume médio negociado também 17 milhões, tá? Lupa Tech. Cara, Zig Zag também, interessantíssimo. O problema é o risco aqui, né? Onde vai ficar o stop? Eu acho que o stop 16% é caro. Quem tá dentro curte a festa, acho que quem tá fora vai ter que chupar o dedo. Ah, vai ter que chupar o dedo, vai ter que ficar olhando. Que ficar olhando não tem o que fazer. Não, não tem o que fazer, não vale o risco. Não vale o risco. O topo anterior tem é aí para ganhar 60 centavos, ok, dá 8%, legal, mas o risco é 16%, 1,20%. Tá? 1,20. 60 centavos para ganhar é ganhar 1, um, arriscando 2. Eu prefiro olhar. Tá. Vibra, Vibra, Vibra que inclusive cortou o contrato com Americanas. Virou tipo Americanas foi cancelada, né? Todo mundo saiu cortando o contrato com ela, mas também, né? Também, dor de cabeça. Eu, eu acompanho um streamer que ele comprou. Ele, ele faz ele faz rifa, né? Ele faz rifa de videogame, de console, tudo mais. Aí ele fez uma rifa. Teve um ganhador agora no final do ano. Ele comprou um videogame ele comprou pela Americanas, e ele dá tá com medo da americano não entregar, né? porque agora deu todo esse BO, né, você viu até onde chegou, cara, onde chegou, mas enfim, Vibra, eu vi ele que cancelou os contratos com Americanas, tá, mas ó, regiões de preço para testar, vai brigando por essa região também, tá, não... Não tá errado, né? Ficar de olho aqui nela. Eu, eu esperaria ela ficar mais uns dois dias de lado aqui, tá, Paulo? Uns dois dias de lado. Para depois vir rompimento e ponto de entrada. Aí sim, legal para compra. Para buscar com 40, Aí sim. Lupatec foi, Braskem. BRKM 5. Para BRKM, desenhei aqui. Tem um monte de seta minha para cima. Para ver se vir rompimento. ó, Aqui não foi. Aqui não foi. Ah, mas tá em tempo ali embaixo ainda, né? Tá, tá testando as médias. Acho que, olha, trouxemos vários papéis: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Não, que não vale. 19, 20, 21, 22, 23. Falei de 23 papéis interessantes para compra. Marcelo, eu acho que Braskem aqui. Ah, Lucas, mas eu tenho ela, por isso que eu perguntei. Então, assim, se eu. Tenho o ativo na minha carteira de swing trade, swing trade, tá? Investimento aí você tem que olhar todos os fundamentos. Stop em 21 com 27. Rompimento aqui para baixo. Finalizarei a operação. Tá. Boa, Lupatec 3,80. Estou com ela. Vendi parcial, Lupatec. Deixei só o lucro lá. Boa. Caramba, parabéns aí, ó. Dobrou já, parabéns. Investindo que é tarde. Parabéns, pô. Luiz, pediu em Minas, cara, compramos ela na quinta, tá? Fiz aí o estudo, quem o comprador na quinta, rompimento, tá? Também estamos olhando o passado, já fazia um tempão que a gente estava de olho nesse movimento aqui da Uzi Minas e também estamos aí. Eu acho que esse trade ele vai demorar, viu? igual o semin, tá? Não vai ser, não vai ser trade rápido não. Aqui vai ser trade talvez umas três, quatro semanas se der certo, né? se for, se caminhar para aí o objetivo. Espero que demore quatro semanas mas que bata aí a meta, né? Mas enfim, stop tá lá, não ajustamos. Stop também tá na média móvel de 20, Vamos ver os próximos movimentos, tá? Mas enfim, né? turma? uma marcação de preço só para trazer para vocês os estudos, tá bom? Grandene GRND, cara, grande. aresta está é mais interessante, né? está mais interessante. Aqui você tem, então, uma região de fundo minha Marcada desde. Nossa, papel também coitado. Papel para também, né? Subiu, bateu 11, voltou. Não vejo nada, não, tá? Pra swing trade, ó, nada, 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 nada. Aresta está mais interessante, tá, Luiz? A única coisa que, que me encanta que, Ok, ela tá brigando por uma LTB Pode vir um rompimento Dessa LTB, tá? Mas, cara, mas aí, rompimento da LTB Tem um monte de região tensa aqui para ela vir testar Eu sei lá, tá? Acho que talvez uma arezo tá mais interessante mesmo, tá? Alpa! Alpa para o Fábio? Também não para baixo, de calçada arezo Também para baixo ó. Nas mínimas, cautela Perdendo a mínima nossa se tem espaço é Alpa 4 é um papel que ficar esperto não tá para compra hein? Nossa, eu nem lembro quando eu fiz esse estudo tá pessoal mas enfim tem um estudo nosso aí né? tem um aqui para trás até que a gente tava de olho para compra não confirmou na verdade viu o rompimento para baixo e confirmou pelo menos a tendência lateralizada que o rompimento do movimento lateralizado para baixo e tá indo tá Irmã, valeu, valeu valera, valeu, Luiz, valeu, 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 valeu. Uma hora e quarenta e cinco minutos de transmissão, são, um, são 10 horas e 45 minutos. Eu tô, já tô falando baixo para não ter problema, tá? Para não ter problema, mas eu preciso encerrar. Aurélio, fecho com você, pode ser? Pode ser, porque já estourou o tempo. Eu preciso fazer a agenda econômica nunca a metas, responder a galera que mandou mensagem aí no. Aí, obrigado. Obrigado pelas mensagens lá pelo WhatsApp Business acessem depois metas.com.br, assine a newsletter para não perder aí a nossa agenda econômica metas tá? Para fechar, JBS. No semanal não, não tá legal no semanal, hein. Cara, no diário pegou é o Marfrig, né? Tá brigando pelas médias, tá o Aurélio. Não vejo nada. Quem andou perdendo as médias também. Tem esse fundo aqui em 20 reais, Não tá para compra. Não tá, vend... tá para venda. Só que cuidado com os 20. Perdendo os 20, abre espaço para continuidade do movimento. Fechou? Pessoal, ótima semana. Vamos com tudo. Não esquece de seguir a gente pelas redes e acessar temmetas.com.br Forte abraço, ótima semana, bons negócios, bons investimentos e tamo junto. Até amanhã. Tchau, tchau. Fui. Obrigado mais uma vez, tá? Obrigadão.